dando um show aqui nesse palco, junto com a sua família, que é um mega sucesso, mais de 20 anos de carreira. Eu adoro todos, sou grande fã. Então, por favor, agora aqui no palco do Legendários, Família Lima! Família, família, papai, mamãe, titia. Família, família, almoça junto todo dia. Nunca perde essa mania. Mas quando a filha quer fugir de casa, precisa descolar um ganha-pão. Filha de família, se não casa, papai, mamãe. Vocês, finalmente, rapaz, bom demais. Cara, e muito bom vocês terem gravado essa música, né? Porque tem tudo a ver, né? Eu não sei como... Vocês já tinham pensado em gravar ela antes? Cara, a gente pensou muitas vezes durante a carreira, mas a gente nunca tinha tido uma ideia legal. Porque a música original já é tão bacana, a não ser que tu vá fazer uma coisa diferente, não vale a pena. Agora, vocês representam muita coisa, assim, hoje em dia. Principalmente falando aqui pro Zé Carlos, assim... Eu acho que o que você conseguiu aqui é um feito que qualquer pai sonha, de poder deixar os seus filhos próximos e passar adiante a sua arte. Isso é uma coisa muito bonita. Mas o que eu acho mais legal é que eu consegui fazer deles sucessores, né? Se eles seguirem a carreira, gostarem, se dedicarem, sabe? E aí, assim, começaram a fazer show, eles tinham quantos anos, Lucas? Você era o mais novinho? Eu tinha 7 quando eu comecei. 7 anos. Uma salva de palmas pra Família Lima. Lindos! O DVD tá ali, ó, bombando o mais recente trabalho. Se bomba no Mamá no Negão é porque é bom, viu? Ninguém segura. É bom, ninguém segura.